4 horas, mamuzada, boa madrugada, todos que trabalham na terra, no mar e no ar, os mamutos que vai pai d'égua, as mamutas, as mamutinhas, chama na calanga, já vi a primeira viagem montada. Rony, Xande, Keverson, Fernando, Fabrício, Elias, Mamu, Afonso, Davidson, Jean, Adaildo, Marco São Paulo, César, Rosinaldo, Renato, Marco Rio de Janeiro, Jarbas, professor Jorge Ivan, Vanderlei, Erivaldo Leite, Arthur Brandão, chama na calanga, é ele o mais errado. Primeira filmagem montada com ele. É bem, já carreguei o gelo, agora vou buscar o resto das coisas lá. As coisas do atoleiro, a cabaça, ventilador no 1, montada, ventilador no 1. Chama na calanga. Os matos mal balança, montada. Hoje tá bom, até agora tá bom. Vamos ver se vai dar pra defender a lambaca. Vamos embora que o mamute já tá bem maltratado. É, bem. Show de bola. Ventilador no humo, lutada. Agora eu vou só buscar a cabaça e o bode, o GPS. Madrugada boa na ilha. Essa hora os mamutinhos tá tudo no terceiro sono. Daqui a pouco você acorda pra ir pra escola com uma preguiça danada. Mamutinho Jarbas. Mamutinha Malu Almeida. Chama na calanga, mamutinho Roger. É bem. 4h43, mamutada. Já formou um pacotinho de broa. Já tá chovendo. Inverno é que nem bunda de menino, mamutada. É molhar direto. É bem. Olha o tempo, Renamp. Não adianta muito vir pra maré muito cedo esse tempo, mamutada. Olha, já começou a chuviscar. Vamos aguardar aí. O tempo trancou. Chama na calanga. Eu sou guerreiro. Eu sou mamute trabalhador. 5 horas, mamutada, bandeira tremulando, os mamutes, ó, vai encarar. Olha o pacotão de broa que tá ali. Vai encarar, Renato. Vamos com fé em Deus, já começou a chover, mamutada. Esperança renovada, pescador de esperança. A esperança é a última que morre, do mamute nunca morre. É, bem. Chama na calanga. Trancou, mamutada, trancou. Mas vamos, tá sem ventar, vamos devagarzinho por aqui, caqueando. Pra ver se vai dar pra trabalhar. Tá aqui fogo dentro do cabo. A bandeira corou, o ventilador tá no zero. Vamos com o painel, espero que é renovado. O tempo tá trancado, montado, já choveu um bocado. Mas mamuta guerreira, pra ver no chão de churuminho. Tá sentindo o que, irmão? Tá sentindo chuva, mamutada, pelas costas do mamute, do lombo. Chuva no lombo do mamute. Vai, mamuta guerreira. E agora é o bom dia oficial, mamutada. Bom dia a todos que trabalham na terra, no mar e no ar. Aí, mamute, vai, pai d'égua, irmão, muda, mãe d'égua, irmão, mutinha, irmão, mutinha. Aí, trabalha cada vez que passa. Aí, já tô já passando as férias. É, bem. Chama na calanga. Agora eu vou catucar, mamuta. Vou catucar. Vou catucar que a gente tá um pouco atrasado. 6h13, mamutada. Manezinho botou oi por ali, a pontinha do olho. Já veio do Japão, assim, camarão, Thiago Fumacinho, todos baianos. Mas tá trancado não, tá se amostrando. Olha o pacote de broa, é um saco. A bandeira já tá tremulando, mamutada. E o mamute navegando. É, bem. Estão fazendo 11 km por hora. Botou menos de meia aceleração. Esse hélice que eu puxei é maior. Não tá bom pra calangão não. Tem que arrumar o hélice. O hélice é adequado. Puta rapada d'água, montada. Hoje é que a Dilson me deu pra testar ela. Já testei a de Chicolina, bateu nada, Chico. A de Juninho Serra Talhada, agora é a de Adilson e a Cisco do Sambião.
Chama na galando, vamos ver, né, moçada? Não tá muito limpa não, moçada. Tá bem atapada, um vento tapado, mas... É aqui em cima, não pega nada, tem da água aventura, chama na galanga. 6h58, mamutada, manezinho dando as caras, Alcim Camarão, Diego Fumaci, São do Baiano. Mas tá trancado, a bandeira tremulando. Estamos a 5 km, Águas Pernambucanas, Rolidão, Jeff Juliano. Adilson, o peixe deu no galho, levou a rapala. Dourou a rapala, mamutada. Novinha, não teve nem pra ele pegar o peixe e já levaram. Vai assim mesmo, chama na galanga. E já segue o salve, mamutada. Que salve é boia. A mamutada do Samu de Garaçu. De Tico e Ju estourado. Chama na galanga. Adriano do Passo dos Leões. E Moisés, chama na galanga. Flávio Ricardo, São Paulo. Chama na galanga, olha aí, mamutada, sempre tá trancado, manezinho já se escondeu. Mas pelo menos tá brando. E a chuva agora parou, tá sem chover. Tá de bom tamanho. É demais, José Praia do Futuro. Fortaleza, chama na galanga, mamutada. Daqui a pouco a gente chega em Adão. Vamos ver quem tem com Adão e procurar a escaiolinha de Renan que tá subida. Tem uma boia subida faz tempo. Vamos ver se a gente encontra ela hoje. É, vem. Olha o vento arriando, mamutada. Aqui pra baixo, terral. Olha a bandeira, tremulando. Já tá arriando o vento, mamutada. É, vem. O ventilador já tá no 2. O ventilador já tá no 2. Será que vai pro 3, mamutada? É, vem. Mas mamuta é guerreira fazendo chão de chumiga, já tá aqui, hein, Renan? Vai até o fim, vai até Deus querer. É, vem! Vem, bonezinho, esquenta o lombo dos mamute! Vai ele botando os olhos ali, mamutada! Bem acanhado! Sete e 28, mamutada, a bandeira tremulando! E o mamute chegando, Adão, Águas Pernambucanas! Rolidando, Jeff Juliano. O ventilador tá no 2, mamutada, mas tá de bom tamanho. Deu pra vir. Depois que tá aqui, vai até Deus querer. 100 metros, mamutada. Larga, Renan. Vai, gol, mamutada. Vamos começar os trabalhos. É, vem. Olha a dama, mamutada, como fizeram. Arrombaram, comeram até as telas. Tinha duas garajubas estragadas. Isso é sinal que tem muita garajuba dentro do corvo. Já tem uma estragada ali, ó. Vou pôr lá na frente também. Comeram as telas. Remendar. Pra próxima vez. Chama na galanga. Olha aí, mamutada, galera de Renan torou 2 corvos. Não chegamos muito para encontrar, encontramos só um corvo. 2 corvos torou, a corda torou. Gelou na pedra, torou. Ou torou, alguém pegou, perdeu, pegou, né? Mas foi corvo de faca, não foi corvo de faca, mas ela quer emendar. Só pra Ju, mamutada. Mas é isso mesmo. Vamos. Agora vai procurar, sempre quebrou só pra achar os outros, só mergulhando quando a água estiver limpa. Mas é isso aí, vamos botar esses 2 aqui e levar mais pro sul. Chama na galanga. 10 horas, mamutada, vamos pros corvos do norte.
A galinha aqui de Renan ficou duas boias. Dia 29 e a gente não encontrou. Quem sabe se pegaram, se torou, se arrastou. Já são 11 corpos perdidos, montado. Aqui das galinhas de Renan. Mas é melhor de virão. Quando a água clarear aí, a gente vai mergulhar pra procurar. Agora vamos partir pro de gás, que já é 10 horas. Andar mais uns de 13 a 14 quilômetros aí por volta. Chama na galanda.